Seja bem-vindo ao canal X Projetos. O vídeo de hoje vai ser sobre transistor bipolar. Vamos identificar qual terminal é o coletor, qual é a base e qual é o emissor. E vamos descobrir se esse transistor é PNP ou NPN. Primeiro passo, vamos identificar a base do transistor. O que você precisa saber? Que entre a base e o coletor existe uma resistência e que entre a base e o emissor também existe uma resistência. Sabendo isso, eu vou identificar a base do transistor 2N2222. Vou colocar o multímetro na escala que mede condutividade, é a mesma escala que mede diodos. Aqui na protoboard está o transistor 2N2222. Vou começar colocando a ponta de prova vermelha aqui do lado esquerdo. Com a ponta preta, vou tocar aqui no meio. Não deu nenhuma resistência, agora eu vou colocar aqui do lado direito, não deu nenhuma resistência. Vou pôr a ponta vermelha agora aqui no meio. Vou tocar com a ponta preta aqui no terminal do lado esquerdo. Opa, deu uma resistência. E agora eu vou colocar a ponta preta no terminal aqui do lado direito. Deu uma resistência. Identificamos a base. Vou pôr aqui no terminal do meio um B de base. E como essa base foi identificada com a ponta de prova vermelha, esse aqui é um transistor NPN. O P aqui do meio significa positivo. Agora vamos identificar qual é o coletor e o emissor desse transistor. Aqui nas escalas de resistência, eu vou pôr na escala de 2K. A base foi descoberta com a ponta de prova vermelha. Então eu vou pôr a ponta de prova vermelha aqui na base, que é o terminal do meio. A ponta preta eu vou pôr aqui no terminal da direita. Deu uma resistência de 802. Agora eu vou pôr do lado esquerdo. Deu uma resistência de 804. Do lado esquerdo, que deu uma resistência maior, é o emissor. Do lado direito, que deu uma resistência menor, é o coletor. Do lado aqui direito, deu uma resistência menor, é o coletor. Do lado esquerdo, deu uma resistência maior, é o emissor. Vamos para o segundo exemplo. Aqui eu tenho o BC547. Primeiro passo, vamos localizar a base. O multímetro já está na escala de medir condutividade. Vou colocar a ponta de prova vermelha aqui no terminal da esquerda. Terminal do meio, não deu nenhuma resistência. Terminal da direita, não deu nenhuma resistência. Ponta de prova vermelha no terminal aqui do meio. Ponta preta aqui do lado esquerdo. Vamos ver se vai dar alguma coisa. Olha, deu uma resistência. Agora eu vou colocar a ponta preta do lado esquerdo. Também deu uma resistência. Então, como podemos ver, o terminal do meio é a base, porque ele dá uma resistência com os outros dois terminais. Agora vamos identificar o coletor e a base. Para isso, já coloquei aqui o multímetro na escala de 2K. Vou pôr o ponto de prova vermelho aqui na base. Vou tocar o terminal da direita aqui. Deu uma resistência de 783. Agora vou tocar o terminal da esquerda. Deu uma resistência de 776. O terminal da esquerda deu uma resistência menor, então ele é o coletor. O terminal aqui da direita deu uma resistência maior, ele é o emissor. O terminal aqui da esquerda é emissor. O terminal aqui da direita, coletor. E como a base foi descoberta com a ponta de prova vermelha, ele é um transistor NPN. Vamos ao terceiro exemplo, é o transistor BC557. Vou começar localizando aqui a base. Opa, deu um valor aqui. Não deu um valor. Vou mudar aqui a ponta de prova. Não deu. E não deu. Vou colocar a ponta de prova aqui do outro lado. Não deu. E não deu. Não conseguimos localizar a base com a ponta de prova vermelha. Vou tentar localizar a base com a ponta de prova preta. Vou colocar ela aqui do lado esquerdo. Não deu resistência. Não deu resistência. Agora eu vou colocar a ponta de prova aqui no meio. Deixa eu ver se dá uma resistência. Opa, deu uma resistência. E do outro lado aqui também deu uma resistência. A base é o terminal do meio e foi localizado com a ponta de prova preta. A base é esse terminal aqui do meio
e ele é um transistor PNP, porque localizamos aqui a base com a ponta de prova preta. Já coloquei o multímetro na escala de 2K e vamos medir aqui a resistência entre os terminais. Aqui deu 841 e aqui deu 834. Como esse terminal aqui da esquerda deu um valor menor, ele é o coletor, e esse terminal aqui da direita deu uma resistência maior, ele é o emissor. Terminal da esquerda é emissor, terminal aqui da direita, coletor. Vamos ao quarto exemplo, BD-140. Já coloquei o multímetro na escala de condutividade para acharmos a base. Vou começar colocando uma ponta de prova no terminal aqui da direita e vou tocar os outros dois terminais. Olha, deu uma resistência, vou tocar aqui o próximo, deu uma resistência. Esse terminal da direita é a base e foi descoberto com a ponta preta. Terminal da direita é a base, como ele foi descoberto com a ponta de prova preta, ele é um PNP. Agora vamos identificar a base e o coletor. Multímetro na escala de 2K. Ponta preta aqui na base. Vou pôr a vermelha aqui no meio. Deu 726 ohms. Vou pôr aqui do lado esquerdo. 729 ohms. O terminal aqui do meio tem uma resistência menor. Ele é o coletor. E o terminal aqui da esquerda tem uma resistência maior. É o emissor. Coletor e emissor. Caso haja alguma dúvida, vou repetir aqui para vocês. Primeiro passo, temos que identificar a base. Para isso, colocamos o multímetro na escala de condutividade e a base vai dar uma resistência entre o emissor e o coletor. Se a base foi descoberta com a ponta de prova vermelha, ele é NPN. E se ela foi descoberta com a ponta de prova preta, ele é um PNP. E segundo passo, vamos identificar qual é o coletor e qual é o emissor. Para isso, colocamos o multímetro na escala de 2K e medimos a resistência. O terminal que der uma resistência menor é o coletor, o terminal que dá uma resistência maior é o emissor. Qualquer coisa diferente do que ensinei, o transistor pode estar danificado ou o transistor não é bipolar comum. Espero ter conseguido te ajudar. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Deixe o seu like, inscreva-se para ficar a par de todas as novidades. Valeu, pessoal. Fui!